Bom dia, pessoal. Hoje é sábado, dia 15 de abril de 2023. Hoje, de fato, é dia 15, porque ontem eu publiquei um vídeo lá do centro, a Copacabana, e falei que ontem era dia 15. Então, essa aqui é a Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Eu tô na esquina com a Paula Freitas. E Copacabana tá despertando agora, né? Que não são nem 8 horas da manhã. Paula Freitas termina lá na Toneleiro. E ela segue, na verdade vou seguir na contramão dela, né? Até a praia. Pra lá é direção posto 6. Pra lá é direção ao início da Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Ela cruza a Princesa Isabel e chega lá no bairro do Leme. E é lá que ela começa. É o despertar de sábado. E eu não vou colocar, eu não vou editar esse vídeo não. Do jeito que eu tô filmando, eu vou postar ele no YouTube. Então, eu não vou colocar o nome das ruas aqui no rodapé. Mas essa aqui, como eu falei, lá atrás é a Rua Paula Freitas. Chegamos na Avenida Atlântica. Então, direção do posto 6 para lá, até o final da praia. E para lá é a direção do começo da praia de Copacabana. E depois daquele prédio ali, ó, começa o bairro do Leme. Então Copacabana vai até aquele prédio ali, que é o Hotel Hilton. Isso vocês já sabem, né? Porque já tem centenas de vídeos meus explicando aí a fronteira entre Copacabana e Leme. Assim como eu mostrando a fronteira de Ipanema e Leblon. Mas é sempre bom postar, né? Aqui na esquina temos uma escola municipal, esquina de Atlântica com a República do Peru. Esse restaurante aqui eu tenho que vir provar ele, que é ele por muitos anos era o Manuel Joaquim. Agora mudou para Costelas Steakhouse. Eu tenho que fazer, tenho que vir aí provar para ver se a comida é boa. Deve ser sim. Mas deve, não é certeza. Virei ao Costelas para provar. Esse aqui eu também não conheço, não.
Casa Copacabana. Pessoal fazendo exercício lá na praia. A Conlurb, como sempre, limpando a calçada e ciclovia. Conlurb é nota 10. Mais hotéis aqui, ó. Bom, o que não falta em Copacabana é hotel. Tem hotel pra caramba. Esse aqui é o Astoria Palace. Vou entrar aqui na Fernando Mendes, passar em frente a mais um hotel ali, ó. Esse aqui é o Excelsior Hotel. Aqui temos a La Trattoria. Eu já fiz um vídeo dessa cantina. É comida italiana. Maneiro esse prédio, essa entrada aqui, né? E aqui os pontos culturais. João Tinoco de Freitas, Circuito Rio Filme. Aqui morou o produtor e cineasta João Tinoco de Freitas, um dos maiores incentivadores do cinema moderno brasileiro. A quem quiser morar em Copacabana, está alugando um apartamento aí. E estamos nos aproximando da Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Fiz esse pequeno circuito. Aquela escada ali, já tem três vídeos meus mostrando aquela escada. Eu vindo lá de cima e chegando aqui na Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Esse aqui, ó. Então eu não vou subir não, porque é uma escadaria tremenda. Valeu, pessoal. Vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse passeio. E aos pouquinhos a gente vai publicando mais vídeos. Um abraço para todos, um bom sábado. E fiquem com Deus. Fiquemos com Ele, né?